9h10 agora aqui no binário do Iniriu número 1000, porque eu tô na Melville Automóveis. Você quer trocar de carro? Tá procurando uma grande oferta, mas tá apertado, tá sem dinheiro no bolso? Então vem pra Melville Automóveis, porque a Melville Automóveis vende com parcelamento em notas promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Olha só a primeira oferta da Melville. Eu tenho pra você, aqui na Melville Automóveis, este Fiat Punto Essence. Ele é completão câmbio automático, tá impecável, bem calçado de pneus. O ano é 2012. Neste, você dá uma entrada que pode ser o seu usado na troca e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Agora, olha só este New Fiesta Sedan, motor 1.6, o ano dele é 2011. É completão, tá impecável, bem calçado de pneus. Neste você dá uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Quer trocar de carro? Então manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela e entre em contato com a equipe de vendas da Melville Automóveis. Mais uma super oferta, Fiat Palio completão. Este é motor 1.0, o ano é 2006, tá impecável, é na cor do amor. Você vai ficar uma belezura no seu interior. Neste você dá uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Agora, para fechar as ofertas da Melville Automóveis, nós preparamos para você este Renault Sandero motor 1.0. Ele é completaço, 2012 é o ano. Neste você vai dar uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa.